Primeiro, gostaria de agradecer aí ao professor Graciele pelo convite e pela oportunidade de estarmos aqui divulgando um pouco do nosso trabalho, né? Então, é sempre um prazer falar aí com o pessoal que está entrando para a vida profissional, né? Como a professora Graciele comentou, a minha formação inicial é de química, mas eu acabei nesses anos que passaram na minha vida profissional, acabei migrando para outras áreas, né? E eu me aposentei há 2 anos numa indústria petroquímica, acho que é bastante conhecida aí, é uma multinacional brasileira, né? A Oxiteno, ela é do grupo Ultra, e eu comecei minha carreira lá desde pequenininho, né? E continuei pequenininho, mas fui, né, me formando em outras áreas, né? Eu entrei certamente antes dos pais de vocês estarem casados, né, provavelmente, comecei em 74 como químico num laboratório e aí segui assim, a minha profissão. Fiquei muito pouco tempo em laboratório, depois fui para o centro de pesquisa, fui para projetos, cuidei da área de projetos da própria Oxiteno, implantação de plantas, né, aquisição de plantas, trabalhei em vários. Apesar de eu ter trabalhado 40 anos dentro de uma única empresa, né, o que hoje é difícil pessoal falar de nossa, quanto tempo ficar parado, mas certamente nesses 40 anos eu acabei passando por várias áreas, né, inclusive coordenando a parte de engenharia de processo, que um químico coordenando uma área de engenharia de processo, né. Então tem campo aí para tudo. Então, visando até falar um pouco desse assunto, né, que a doutora Graciele tinha comentado comigo, então eu vou falar um pouco a respeito da própria Abiquim, né? Certamente ela hoje atualmente paga o meu salário, então vou falar dela, né? Depois vou falar da indústria química, né? Aí as perspectivas da indústria química brasileira, no cenário brasileiro, no cenário mundial, né? A gente tem alguns números que a Abiquim levanta, esses dados estatísticos, dados estatísticos mensais, anuais, né? E nós, a Abiquim publica esse material, né? Inclusive para auxiliar o governo a traçar as metas de planejamento de desenvolvimento do país, né? E depois eu vou falar sobre o programa Atuação Responsável, aí já é mais ligado ao próprio tema em que fui pedido para falar, né? Que é um programa também internacional, né? Que as indústrias químicas no mundo adotam em termos de melhoria contínua com base em saúde, segurança e meio ambiente. Okay? Esse é o que a gente pretende aqui passar. Né? É uma apresentação, interrompam se tiverem dúvidas, se quiserem criticar, fiquem à vontade aí para interromper a hora que vocês quiserem. Né? Então vou falar, né, sobre a Abiquim. Indústria química, é um ponto aqui de interesse aí de vocês, né? Qualificação de mão de obra. É um assunto que hoje está na mídia, né? Que é gás natural. Né? Falar um pouco sobre tecnologia e inovação, né? Os desafios, as ameaças da química, da indústria química e para os químicos. Né? E o que temos realizados aí com relação à preservação ambiental, à sustentabilidade. Né? Bom, como a Graciela comentou, a Abiquim é uma entidade sem fins lucrativos e ela surgiu aí em 64, inicialmente para fomentar o comércio de produtos químicos com o exterior, né? Então, inicialmente, um grupo de empresários se reuniram e fundaram, né, a Abiquim no sentido de agilizar, de trabalhar no sentido de facilitar o comércio exterior. Então, o princípio da Abiquim, o início dela foi a base de comércio exterior. E nesses 50 anos, ela vai fazer 50 anos o ano que vem, né? E nesses 50 anos ela foi agregando valor às atividades dela e hoje nós atuamos aí em todas as áreas, na área de economia, de estatística, de comércio exterior, meio ambiente, de proteção empresarial, de sustentabilidade, de atendimento à emergência, né? Então eu vou falar um pouquinho sobre esse trabalho que a Abiquim realiza, né? Nós participamos aqui
do Conselho da Indústria Química do Mercosul, né? O Brasil ela é líder nesse assunto, a indústria química brasileira é líder nesse assunto. Então nós coordenamos aqui um trabalho junto ao Conselho da Indústria Química do Mercosul, né? Participamos do ICCA. A ICCA é um Conselho Internacional das Associações das Indústrias Químicas, né? Então é um conselho em que todas as entidades ligadas à indústria química são sócias, né? Recentemente, no final do mês passado, nós tivemos uma reunião em Beijing, na China, né? Eu estive lá, onde são traçados anualmente uma discussão sobre as estratégias, os programas da indústria química mundial no sentido ligado à parte que eu coordeno, é ligado à saúde, segurança, meio ambiente e sustentabilidade, né? Então, participamos desse ICCA, né? E hoje a ABQIM ela congrega as indústrias químicas de pequeno, médio e grande porte, né? Nós diríamos que as 30 maiores companhias químicas brasileiras são sócias da ABQIM, né? E nós estamos trabalhando no sentido de trazer as pequenas e médias empresas para a associação, né? E 80% do faturamento da indústria química brasileira estão associadas na ABQIM, quer dizer, a grande maioria das indústrias químicas, as de maior posicionamento, elas estão dentro da ABQIM, né? Então a ABQIM tem como visão, né, ser reconhecida e respeitada como instituição bem sucedida na promoção do desenvolvimento sustentável, né? E a missão da ABQIM é proteger a indústria nacional, né? Então em qualquer embate que nós tivermos com uma empresa que não seja nacional, a ABQIM toma partido da indústria nacional, né? Então, só que vocês vão estranhar, mas você disse que as maiores indústrias químicas brasileiras são sócias da ABQIM. Então, vou exemplificar, né, uma Bayer, BASF, Dow, né, L. Queiroz e outras mais multinacionais, elas são sócias da ABQIM, sim. Mas se uma empresa nacional tiver uma discussão com relação à importação, exportação de produtos com uma dessas multinacionais que não produzem esse produto aqui no Brasil, a ABQIM defende junto ao governo a indústria brasileira. Então ela tem como princípio básico a defesa da indústria nacional. Bom, então, colocando aí a posição da ABQIM, vou falar um pouco sobre a indústria química brasileira, né? A gente divide a indústria química em dois segmentos, né? O que nós chamamos de produto químico de uso industrial, né, que são as associadas da ABQIM, né? E tem produtos químicos de uso final, né, que são associadas de outras associações, né? Que, como em todo slide está escrito que química é vida, tudo é química, né? Se a gente considerar, basicamente, shampoo é química, medicamento é química, cimento é química, fertilizante é química, né? Mas os associados da ABQIM, eles produzem os produtos químicos que vão servir de matéria-prima para a produção de produto químico de uso final, né? Então são essas indústrias aqui, que produzem produtos inorgânicos, produtos orgânicos, resinas, elastômeros, produtos e preparados químicos diversos, que vão servir de matéria-prima, que entram nesses outros segmentos, né? Na farmacêutica, nos fertilizantes, higiene pessoal, defensivos, tintas, fibras, né? E produzem os químicos, né? Então, os associados da ABQIM são essas indústrias aqui, né? Aqui nós tem uma visão, né, da distribuição das plantas de produtos químicos de uso industrial, né? Como eu disse, a perspectiva de vocês estão se formando, né? Então já dá para olhar aqui no mapa do Brasil e ter uma ideia onde é que nós vamos trabalhar, né? Então, onde se concentram as indústrias químicas, né? As indústrias químicas básicas, né, de uso industrial, certamente. E onde está concentrado as indústrias químicas de uso industrial estão as outras indústrias de transformação, né? Até que é uma cadeia produtiva, né? Então,
vocês percebem aqui que ela se concentra, né? Nós temos aqui cerca de 600 indústrias no estado de São Paulo, né? Nós temos aqui cerca de 70 indústrias na Bahia, 70 indústrias no Rio Grande do Sul, 50 aqui no Paraná e 70 no Rio de Janeiro, né? Então, essa é o portfólio, né? Então, se vocês vão trabalhar em indústria química, provavelmente vão trabalhar num desses estados aí, né? Não que não tenha trabalho de químico no Amazonas, né? Mas certamente em Roraima, né? No Amapá, certamente vai ser mais difícil, né? Encontrar indústria química de uso industrial. Lá, nesses outros estados, vocês vão encontrar indústria de transformação. Então, existem indústrias ligadas à fabricação de cosméticos, fabricação de fertilizantes, sim. Okay? Aqui mostra, nesse slide, a dimensão da indústria química no Brasil, né? Então, o faturamento líquido da indústria química brasileira, em 2002, estimativa, né? Nós temos aqui, como todos os produtos químicos, num conjunto total, de 153 bilhões de dólares, né? Isso é quanto a indústria química movimenta em dinheiro, né? Sendo que 50% desse valor, né, quase 50%, 71 bilhões de dólares, está ligado à indústria química de uso industrial, é quem produz as matérias-primas, né? E nos outros segmentos, né, então aqui nós temos aqui a indústria farmacêutica movimenta 25 bilhões, né, a fertilizantes 17 bilhões e assim sucessivamente, né? Então já dá para ver um panorama de quais segmentos, o tamanho de cada um desses segmentos da indústria química brasileira, né? E isso é um reflexo também da indústria química mundial, né? Aqui mostra a evolução do faturamento líquido, né? Um dado estatístico aqui desde 95 até 2012, né? Como era a indústria química brasileira aqui em 95 e onde nós estamos, né? Aqui nós temos 153 bilhões de dólares, né? É o faturamento líquido da indústria química, né? E em reais nós tivemos aqui um crescimento do ano passado para esse ano de 12%, né? Mas em dólares nós tivemos aí um decréscimo de 3% em dólares, né? Isso é reflexo da valorização da taxa cambial e também do valor do produto químico que nós importamos, ele é muito maior do que o produto químico que nós exportamos, né? Então essa dá essa diferença cambial, né? Esse outro gráfico mostra onde nós estamos, né? E aqui mostra bem o que vocês certamente acompanham aí nos noticiários, né? O crescimento da China, né? A China, ela em 2000, né? Não existia, né? Em 2011 ela cresceu tudo isso aqui, né? Então de 2000 a 2011 nós tivemos esse crescimento, né? O mundo cresce em faturamento de produtos químicos cerca de 7% ao ano, né? O Brasil cresce 8%, que é a média anual, e a China cresce 18%, né? Então, essa é a grande luta hoje para manter as indústrias químicas em outros países que não a China, né? E a China hoje está com várias indústrias químicas, essas grandes multinacionais da indústria química estão se instalando na China, né? Que mostra, nesse gráfico dá para perceber onde é que nós estamos, né? O movimento da indústria química mundial, ela é 5 trilhões de dólares, né? Sendo que no Brasil nós estamos aqui com 157 bilhões de dólares, né? E nós estamos na sexta posição mundial, né? E a gente tem um pacto com o governo brasileiro, da presidenta Dilma, né? Nós assinamos, né, um trabalho com o Ministério de Desenvolvimento, o Ministério de Ciência e Tecnologia, né, do governo da presidenta Dilma, para que estamos fazendo um trabalho que até 2020 nós vamos
passar aqui a Coreia e chegar ali junto com a Alemanha. Né? Então esse é o trabalho, um desafio nosso, um trabalho entre as indústrias químicas e o governo brasileiro. Né? Falando até nesse assunto, né? Ontem no Congresso Nacional teve uma sessão especial, né? Em que a Abiquim, mais o Congresso Nacional, mais o Ministério de Ciência e Tecnologia, Ministério de Desenvolvimento, Ministério da Indústria e Comércio, fez uma apresentação no Congresso Nacional, um workshop envolvendo vários representantes, aí, tanto da indústria química quanto do Congresso, apresentando o cenário e os trabalhos que vão ser realizados aí e estamos realizando para que a gente consiga elevar a indústria química nacional. Essa é a participação do PIB, né? Em média, nós estamos aqui em 2,5, 3, nós já fomos melhor, né? Nesse índice, né? E colocando em comparação ao PIB da indústria da transformação, né? Para mostrar que a gente, quando apresenta os dados, normalmente se divulga muito a indústria automobilística, né? Indústria de alimentos, né? Então nós estamos aqui, né? Alimentos é o que tem a maior representatividade, cerca de 20% aí da indústria de transformação, né? Depois os derivados de petróleo, coque, produtos derivados de petróleo, veículos, e a indústria química está aqui em quarto lugar com 10% aí, é o quarto maior PIB de participação da indústria de transformação. Esse gráfico mostra bem a defasagem que nós temos com relação à indústria química, com relação aos químicos existentes, né? Vocês podem perceber que nós temos aqui um déficit, né, de 30 bilhões de dólares, quer dizer, importamos, né, exportamos 15 e o valor global é 43, então a diferença dá os 30 bilhões de dólares, é quanto a gente é a defasagem da balança comercial da indústria química, né? E é esse número que a gente quer reverter, né? Um outro fator agravante: o Brasil exporta produto de baixo valor agregado, né, que são as matérias-primas. Então nós exportamos algo a um valor de mil dólares por tonelada, né? E quando a gente compra o produto, nós pagamos 2.500 dólares a tonelada, né? Então, além de ser mais caro o que nós importamos, né, importamos muito a um preço elevado. E quando a gente vende mais barato, né? Então, por que vende mais barato? Porque não tem valor agregado. O que é o valor agregado? É transformar o produto num bem de consumo importante, né? Num bem final. Então, se eu exportar detergente, se eu exportar cosmético, se eu exportar fertilizante, eu ganho muito mais do que exportar produtos, matérias-primas básicas, né? E se eu tirar, é que nós importamos muita matéria-prima de fertilizantes, né? Então ele acaba diluindo, né? Cerca de 70% do que nós importamos é matéria-prima de fertilizantes. Então essa matéria-prima que a gente importa de fertilizante, ele tem um valor muito baixo, né? Então ele acaba diluindo, por isso que a gente coloca aqui que se não colocarmos, se colocarmos o fertilizante, aí a balança comercial até fica parecido, mas é um número falso, porque importamos um grande volume de ureia, por exemplo. Essa é uma extração daquele outro gráfico, né? Então aqui importamos a 2.500, exportamos a 1.150. Esse é um fator, engenheiro químico trabalha mais com esse número, né? Que é a utilização da capacidade instalada, né?
A gente, quando trabalha em indústria química, principalmente as indústrias químicas de processo contínuo, né, existe um fator que, para você produzir uma certa quantidade, você tem que consumir uma quantidade de energia. Né? Essa quantidade de energia, quando eu falo energia, nós estamos falando em água, em vapor, em petróleo queimado para gerar esse vapor, em utilidades, né? Tudo isso aí. Se eu operar uma planta a 100% de carga, né, eu gasto uma quantidade de energia, né? Se eu operar uma planta abaixo do 100% de carga, a quantidade que eu gasto e consumo de energia, ele não é proporcional à redução da quantidade produzida. Então, o negócio da indústria química, ela é sempre trabalhar na carga máxima ou acima da carga máxima. Né? Então, como se opera uma planta com carga acima da máxima? Bom, a capacidade de produção é uma, então se você melhora as suas condições de operação, melhora a condição do catalisador, melhora a condição de reuso das matérias-primas, então a gente aumenta a capacidade produtiva. Né? Então, o pessoal da área de engenharia trabalha nesse sentido, né? De melhorar as condições operacionais para que a gente sempre opere em carga máxima. E aqui mostra, estatisticamente, que a indústria química nacional, ela não opera em carga máxima, né? Ela opera em 80% de carga. Mas para eu ligar uma planta a 80% de carga, eu preciso da energia que ela teria que operar na 100% de carga. Né? Então, esses 20% eu estou perdendo em dinheiro. Né? Então, esse é um outro trabalho que a gente faz, né, aí junto ao governo, incentivando, porque não dá para baixar. É diferente de você produzir um bem de consumo, que eu quero produzir a metade, então eu reduzo a metade da mão de obra, e eu opero durante 6 meses com metade da mão de obra, com metade da energia, com metade de matéria-prima e faço a metade da minha produção. A indústria química não trabalha dessa maneira, né? Eu preciso operar ela, quanto mais eu opero, melhor. Né? E também, né, vocês são químicos, sabem disso, que se a gente deixar alguma planta ela inoperante ou ela parada, né, o prejuízo que ela tem devido à corrosão, incrustações, limpezas que eu tenho que realizar, são gastos que não estão previstos se eu não parar uma planta. Né? Então, isso aqui também, esses gráficos, esses dados, a gente sempre mostra lá, né, lá em Brasília, para os nossos políticos, né, nossos governantes, mostrando dos problemas que causam uma interrupção de energia elétrica, né, uma parada de planta. Então, vocês podem perceber aí quando tem um blackout, né, a grita geral da indústria química, principalmente, né, falando dos problemas, é exatamente por causa dessa da utilização da capacidade instalada. Esses são os investimentos, né, que são previstos até 2016. Né? Estão previstos aí, isso é planta que já estão sendo construídas, né? E que eu vou falar um pouquinho para frente aí, que alguns problemas aí com relação ao gás, ao shale gas que foi descoberto nos Estados Unidos, né? Isso fez com que o nosso crescimento fosse estagnado um pouco, né? Porque ficou mais favorável se fazer indústrias químicas lá nos Estados Unidos do que aqui no Brasil. Né? Então, a tendência é que o pessoal deixe de investir aqui no Brasil para investir nos Estados Unidos. Né? Então, esse número aqui, a gente tem mostrado, né, bastante lá para os nossos governantes, exatamente mostrando o quanto nós vamos deixar de arrecadar. Né? E esse é um investimento que já está sendo feito. Né? São 19, quase 20 bilhões de dólares em plantas. Né? Então existe a petroquímica de Suape, em Pernambuco, que está sendo ampliado. Né? Aqui, no Rio de Janeiro, né, tem um complexo que está sendo construído, que também está em hold, né, aguardando aí um posicionamento aí do governo para dar continuidade. Né?
nesses valores aqui estão inclusos esses grandes projetos. Com relação à qualificação de mão de obra, né, que mostra um dado interessante, né, que até por circunstâncias, né, a gente vinha um pouquinho antes do almoço conversando aí com relação à necessidade de infraestrutura, né, não estou desmerecendo nenhuma outra área, né, mas mostrando que nós temos aqui, esse é um dado do MEC de 2009, né, nós temos 8 mil concluintes em química e engenharia química, né? Se nós traçarmos um paralelo com direito, né, nós temos 87 mil, né? Então são 10 vezes mais, né, profissionais ligados ao direito do que a indústria química ou a química em si, né? Certamente, para dar um curso de química, um curso de engenharia química, tem um investimento maior, né, em laboratórios, em qualificação profissional, em pesquisa, né, que em outras áreas nem sempre é necessário. Você tendo uma sala de aula, né, com profissionais competentes, você consegue formar o profissional, né. Então essa é uma dificuldade. A gente também, a Biquim também trabalha, né? Nós estamos trabalhando junto ao Ministério da Educação, a gente trabalha, inclusive a Biquim faz um trabalho junto com a Universidade Federal aqui do Rio de Janeiro com relação à capacitação de mão de obra, né? A gente está querendo introduzir o conceito de química verde, né? Provavelmente a primeira escola de química verde vai ser aqui na Universidade Federal e tem o apoio e a colaboração do pessoal da Biquim nesse curso, né, que está sendo estudado aqui. Aqui mostra que a indústria química emprega, né, mas a indústria química não emprega muito, né. Esse é um outro agravante aí dos profissionais da área de química e engenharia química, né. Ainda bem que não forma 87 mil por ano, né, porque senão ia ser pior ainda, né. Mas a gente diz que a indústria química, principalmente a indústria petroquímica, né, ela é uma indústria de capital intensivo, né, ela investe muito em capital, né, então é muito em automação, né, e muito em mão de obra especializada, mas pouca mão de obra especializada. Então os poucos que tem que ser bem especializado, né. Então essa é uma característica da indústria química mundial, não só brasileira. Por que a indústria química investe em automação, tecnologias, né? Porque a automação e tecnologia melhora a segurança do processo, né? E para você melhorar a segurança do processo, né, você cada vez mais automatiza os seus sistemas, né? Tira da mão do ser humano controlar uma unidade produtiva. Então, quanto mais automático, menos profissionais tem que estar operando o equipamento, né? Então, por exemplo, a empresa que eu trabalhei até recentemente, né, nós operávamos uma planta que produzia 200 mil toneladas ano de um produto altamente perigoso, difícil de se operar, né, sendo que com 4 operadores operavam a planta, né? E ela toda automatizada, quer dizer, de repente acabava a energia elétrica, né, ele intrinsecamente tem sistemas de redundância de segurança, né, que vai desligando o equipamento, né, como uma usina nuclear, né, são toda a instalação de alto risco, normalmente a gente emprega muita tecnologia para garantir a segurança do processo. Então essa também, se nós compararmos aqui com outras áreas aí, de atividades da indústria, né, certamente tem um número muito maior, né, se considerar o Brasil no tamanho que ela tem. Nós temos aí cerca de 400 mil profissionais da área química, né. Mas é um fator interessante que 20% dos recursos humanos ligados à indústria química, ela tem... A universidade é bacharel em ciência em química ou é formada em engenharia química, né? Então esse é um número
interessante também. Né? Aqui mostra também que, comparado à indústria de transformação, né, outras indústrias de transformação, né, o grau de escolaridade é maior também, tanto do ensino médio quanto do superior, né, tanto completo quanto incompleto, ele é sempre superior ao segmento da indústria, ao outro segmento de indústria de transformação. Né. Então, que também mostra que a mão de obra tem que ser especializada para trabalhar na indústria química. Qual que era o objetivo, né? Como a Graciela comentou do interesse de vocês, então eu procurei trazer informações que sejam interessantes para vocês. Né? Informações básicas que quem quiser se aprofundar, então tem aí material para se aprofundar. Né? Então por isso eu também trouxe uma informação sobre gás como matéria-prima. Né? Então a gente... Essa discussão que nós ontem realizamos lá em Brasília envolve inclusive esse assunto, né? Porque o Brasil, ela cobra o valor do que nós pagamos pelo gás, né, que utilizamos, hoje ele está em torno de 12 a 14 dólares, né, por milhões de BTU, né? E nos Estados Unidos está a 3 dólares, né? E o Brasil vende a 12 a 14. Tanto faz para queimar, para virar energia ou para virar produto químico. Né? E a Abiquim está fazendo um trabalho muito grande lá em Brasília. Né? O grupo, nós somos divididos em várias diretorias. E uma das diretorias que trata desse assunto, né, que é ligado à economia e estatística, né, tem trabalhado no sentido de mostrar que quando você utiliza o gás como matéria-prima, ela deveria ser vendida a uma taxação menor, né, porque ela agrega valor. E quando a gente exportar um produto fabricado com gás a um preço mais baixo, o governo vai ganhar mais dinheiro também, porque o imposto em cima daquele produto vai ser maior também. Né. É que, como a gente trabalha, né, todo ser humano quer ver o imediatista, né, então, de imediato é melhor receber igual e bastante por tudo, né? Mas o que a gente está discutindo é que o gás, quando utilizado como matéria-prima, ele tem um preço, né, compatível para ser competitivo com os Estados Unidos, por exemplo, porque senão a indústria química, ela, ao invés de montar aqui no Brasil, vai montar lá nos Estados Unidos. Os Estados Unidos, além da competência técnica inquestionável deles, né, eles tiveram muita sorte também, né? Eles estavam numa crise muito grande. E agora, desde o ano retrasado, os últimos anos, eles acabaram descobrindo esse shale gas. Né? Alguém já ouviu falar, alguém já viu nos noticiários, tem saído aí direto nos noticiários. Né? Os Estados Unidos vão se tornar, já estão se tornando autossuficiente em energia graças a esse gás que eles descobriram. Né? Eles tinham o gás e descobriram uma forma de extrair esse gás, né, a um custo que hoje estão vendendo aí essa diferença, né? O Brasil a 14 e eles a 3. Né? E esse gás, né, além dessa vantagem deles terem isso aí, eles têm uma outra vantagem que nós estamos discutindo aqui, que é a logística de distribuição. Né? O Brasil é muito ruim em infraestrutura. Né? Nós transportamos produtos químicos, nós transportamos tudo por via terrestre. Né? A gente não tem... transporte ferroviário, né? A gente não tem dutos de captação espalhados pelo país inteiro, né? A gente tem uma dutovia, né? Um gasoduto que vem da Bolívia e pronto, acabou, né? Nos Estados Unidos eles conseguem distribuir, né? Se vocês olharem aí, entrar na internet, tem lá mapas de distribuição de gás que ele consegue pegar do país inteiro e levar para qualquer lugar. Então isso faz uma vantagem para os Estados Unidos, né? Que aí é outra discussão com o Departamento de Infraestrutura aqui do país. Né? Então, essa descoberta desse shale gas fez com que várias unidades químicas que estavam sendo desativadas no Texas fossem reativadas. Né? E empresas, até empresas brasileiras, né, estão começando a investir nos Estados Unidos, né, em detrimento à ampliação aqui no país. Né? Então, nós tivemos essa mudança de cenário, né,
O Brasil tem uma boa perspectiva, né? Nós temos aí o pré-sal, né? Que também, em virtude da descoberta desse gás nos Estados Unidos, o nosso pré-sal ficou um pouquinho mais menos competitivo, né? Então, são águas profundas, né? Mais do que o que normalmente se utiliza para obtenção desse petróleo, né? Que a Petrobras tem a experiência. O pré-sal, ele tem uma dificuldade maior, então certamente vai ter que investir mais, vai custar um pouquinho mais caro. Então, hoje ela não está tão competitiva em relação a outros combustíveis, né? Exatamente por causa desse gás dos Estados Unidos, né? Aqui mostra aquela diferença que eu disse, né? Hoje está em 14, né? E dos Estados Unidos está em 3, 2,5, 3. Né? 3 dólares contra 14 por milhões de BTU. Falar um pouco de tecnologia e inovação, né? Que também está ligado aí a indústria química, né? A Abiquim também tem um grupo de trabalho em tecnologia, né? Inclusive, nós temos alguns professores aqui da engenharia química que participam dos grupos de trabalho lá na Abiquim, né? Tem uma informação interessante, né? O Brasil é a 13ª posição em publicação científica, né? E nós estamos em níveis comparáveis aí à União Soviética, Suíça, né? Holanda, né? E a nossa área de atuação ligada aí à agricultura, química, física, né? E uma informação interessante aqui, apenas 35% dos pesquisadores brasileiros trabalham no setor empresarial, né? O que dificulta a transformação das pesquisas em avanço científico e inovação, né? Então fica um trabalho muito acadêmico e que acaba não sendo utilizado aí para transformação, né? Então, para reverter esse trabalho, já se formou há um bom tempo dentro da Abiquim um grupo de ciência e tecnologia, né? Em que participam professores da Universidade de São Carlos, né? Que acho que vocês conhecem bem, é uma universidade de vanguarda também, né? Os professores aqui da Universidade Federal, né? Participam professores da USP e da Unicamp, né? Então a gente tem um grupo de trabalho e pesquisadores das indústrias químicas, né? Que participam conosco, né? Para reverter esse número, né? Se comparar com o que se investe no Brasil comparado ao que se investe nos outros países desenvolvidos, o nosso número é muito baixo, né? Então, o Brasil, se considerar no panorama mundial, em termos de publicação, ele está bem, né? O que nós não temos é publicações ligadas à aplicação direta para a indústria, né? A média mundial de investimento para pesquisa e desenvolvimento é em torno de 2%, né? O Brasil investe 1%, né? E a meta do governo, né? A presidenta Dilma tem feito aí um trabalho também da parte de ciência e tecnologia, incentivando com bolsas o CNPq, bolsas de mestrando, doutorando, inclusive no exterior, aí, com o Ciências Sem Fronteiras e outros programas tais que tem pedido o apoio das indústrias, inclusive nesse sentido, para que a gente consiga elevar esse número para um número maior do que vem sendo aplicado hoje aqui no país. E aprofundarmos mais nessa pesquisa e desenvolvimento, a gente observa que parte das indústrias que têm centros de pesquisa aqui, por exemplo, essa empresa que eu trabalhei no centro de pesquisas, a gente era voltado para o produto, né, para a aplicação do produto, para uma melhor aplicação do produto e não para uma nova tecnologia, um novo produto, né? Aqui mostra um gráfico, né, onde o Japão investe
em P&D cerca de 4 e 5% do que ele vende, ele investe em pesquisa e desenvolvimento, né? Os Estados Unidos investe aí de 3,5%, 4% a 2%, né? E o Brasil, né, já chegou a investir 3% e hoje investe 1,5% do que ele vende em pesquisa e desenvolvimento. Alguns desafios, né? O Brasil, eu tenho falado aí desde o início da apresentação, né? A gente tem uma tributação aqui muito complexa, muito imposto sobre impostos, né? É complicado se trabalhar aqui no país, né? Essa é a reclamação, a grita geral de todo mundo, né? Custo elevado no capital, né? Limitações logísticas de portos, rodovias, abastecimento de gás, né? Vocês viram aí, a presidenta assinou agora, teve uma discussão bastante grande aí com relação à medida provisória dos portos, né? Então foi assinado agora, né? Mas não é só essa medida, né? Na verdade é toda a infraestrutura de chegada aos portos e de saída dos produtos aos portos, né? Nós temos aí carência de alguns de recursos humanos específicos, qualificados, né? E baixa capacidade de inovação da empresa, né? Isso está relacionado àquilo que eu comentei, do que o que se aplica em pesquisa não se aplica à inovação na indústria, né? Se nós compararmos aí alguns números com relação ao consumo médio, né? A população brasileira está mais com um poder aquisitivo maior, né? Então o nosso consumo está se elevando, a qualidade de vida do brasileiro está melhor, né? E com isso nós temos que atender um crescimento do consumo interno. Se nós não produzirmos aqui, nós vamos importar. Se nós importarmos, nós vamos aumentar aquela balança. Se aumentar a balança, nós vamos aumentar aquela defasagem, né? Então esse é o trabalho que nós temos que fazer para aumentar a nossa capacidade produtiva, né? Diversificação da produção e ampliação da participação de segmentos de maior valor agregado, né? Então, é aquele item que eu comentei logo no início, né? Nós precisamos trabalhar no sentido de vender produtos de melhor valor agregado, né? Nós temos internacionalização de empresas químicas brasileiras, né? Então, se vocês pegarem nos jornais, tem várias empresas grandes brasileiras, né? Inclusive a que eu vim, a própria Braskem, ela está ampliando o mercado aí, implantando plantas no exterior, né? E esse trabalho de elevar os investimentos em tecnologia e inovação. Nós temos algumas ameaças, né? Concorrência da atuação chinesa no comércio mundial de produtos finais, né? Escala das novas plantas petroquímicas, né? Hoje, no Oriente Médio, né? Quando o pessoal estava em guerra, não tinha tanto desenvolvimento tecnológico, mas agora na época de paz, né? O pessoal, eles estão com disponibilidade de gás natural, de petróleo, né? A um baixo custo. E o que eles estão fazendo? Estão produzindo empresas que produzem 10, 20 vezes a capacidade das capacidades das indústrias químicas mundiais, né? E com isso baixam o preço dos produtos químicos, né? Redescoberta da petroquímica pelo shale gas, né? Então tem uma perspectiva de que os Estados Unidos vai ser autossuficiente em energia para daqui para 500 anos aí para frente. Então, quer dizer, não tem para ninguém, né? E restrições ambientais internacionais e fechamento das economias desenvolvidas, né? Então tem se trabalhado também na química no sentido de estudarmos melhor os produtos químicos de uso comum, né? Qual é a consequência de uso desses produtos? Então existem várias barreiras químicas aqui, né? O HIT, né? O CHEMP, tem GPS, são várias siglas aí que se utilizam para. Eu vou na apresentação sobre a atuação responsável, eu vou falar um pouco sobre esse tópico. E esse é o pacto que eu disse, né? Que foi assinado entre a Abiquim, né? A associação, e
ao governo brasileiro. Né? Então, que nós vamos nos posicionar entre as cinco maiores. Né? Quando nós assinamos isso, nós estávamos em sétimo, né? Agora já estamos em sexto. Né? Tornar o país superavitário em produtos químicos, né? E posicionar o Brasil como líder em química verde. Né? O Brasil tem potencial, tem biomassa, tem área, né? Para nos tornarmos aí líder nesse assunto. Né? Então, veio aí um panorama geral da química, do químico, da indústria química. Né? Agora eu vou falar um pouco sobre o tópico aqui que me foi pedido, né, do programa de atuação responsável. Né? Certamente não vocês, né, que são da área química, né, mas provavelmente quando vocês chegam lá para os avós ou para o vizinho e falam assim, ah, trabalho com química, o pessoal fala assim, nossa, só polui, né? Só causa desgraça, faz mal, não é isso? Até para fazer chapinha, né, não é isso? Tem lá, perto da minha casa tem uma dessas cabeleiras, assim, não usamos química. Né? Assim, como é que faz a chapinha sem usar química? Né? Mas por quê? Ela coloca naquele sentido de que química é ruim. Né? Ou, se vocês falarem, talvez, não sei, lá em São Paulo, quando a gente vai para o interior e fala com uma pessoa, ele fala assim, ah, toma essa fruta, toma esse suco aqui que não tem química. Né? É bom porque não tem química. Né? E, então, o conceito de química é um conceito desde os primórdios de que é ruim, né? E a gente trabalha, né? Todo profissional da área química se sente ruim, isso é ruim, né? A gente até coloca aqui nas nossas apresentações que química é vida, né? Tudo que tem na química, tudo que nós temos hoje, se hoje nós vivemos mais, né? E melhor, é porque tem química, né? É esse o conceito que a gente fala. Se a chapinha funciona bem e deixa o cabelo das meninas mais bonito, né? É porque tem química, né? Então tem a química boa, né? Então esse é o conceito que a gente prega, né? Só que nem sempre foi assim, né? E certamente nem sempre é assim, né? Nós temos problemas, né? Claro que temos problemas, né? Quem não tem, né? O que nós pregamos, né? Nós pregamos que a indústria química trabalha sempre naquela melhor condição de que hoje eu faço e amanhã vai ser melhor do que eu fiz ontem. Né? Então, o conceito de melhoria contínua. Então, esse é o conceito que a gente trabalha. Né? Porque o próprio histórico da química, ela não é boa. Né? A indústria química, ela foi... A evolução da indústria química veio aí com a guerra. Né? Na verdade, se trabalhou para desenvolver produto, para ganhar a guerra, então é por isso que a química trabalhou no sentido de matar mais gente, de conquistar mais áreas, né? Então, nós tivemos aí a evolução da química, né? E a guerra sempre é um fator que muda um parâmetro, né? A gente utiliza tecnologias na guerra e quando não tem guerra, a gente pega aquilo que foi aplicado na guerra e desenvolve para o bem da humanidade. Né? Então, depois da Segunda Grande Guerra, nós temos aí a consolidação dos principais grupos empresariais do setor. Né? Então, aí começaram a surgir aquelas grandes empresas. Né? A Union Carbide, por exemplo, que hoje não existe mais, eu vou até falar um pouquinho sobre ela. Né? A Dow, Bayer, Bath, são empresas aí centenárias, né? Que surgiram graças a consolidação depois da guerra. Né? E nós tivemos aí desenvolvimento industrial em diversos países do mundo. Né? Só que a indústria química, ela trabalhou sempre num conceito, né, de proteção dos interesses, de resguardar atrás dos muros, de evitar discussão de eventuais problemas com terceiros. Né? E a justificativa sempre foi que era temas técnicos e complexos, segredos industriais. Né? Quando eu comecei a trabalhar, né, lá nos anos 70, né, foi bem no período aí da época da ditadura, né, e um conceito que a gente tinha, né, é que a indústria química era uma área de segurança nacional. Né. Então, eu trabalhava numa empresa em que se alguém perguntasse o que
onde você trabalha, o que você faz, eu trabalho numa indústria de produtos químicos e era o máximo que a gente falava, né? Se você passasse em várias indústrias químicas, estava escrito assim, propriedade particular, indústria química, tal, área de segurança nacional, né? Não pode entrar, né? Então, e isso se formava uma barreira, né, para quem era o vizinho, ele sabia que tinha uma indústria química, mas não sabia o que se fazia lá dentro, né? E o conceito que a indústria química tinha era que não adianta eu explicar para o povo, porque o povo não vai entender o que eu faço aqui. Então é melhor falar que é melhor não explicar, né? Então esse era o conceito, né? E só que esses conceitos, essa prática, né, causou alguns problemas, né? Então aqui nós tivemos aí, até os anos 80, o que nós chamamos de erosão da credibilidade, né? Por quê? Né? Nós tivemos vários acidentes grandes, né? Então, em 74, né, nós tivemos aí na Inglaterra uma explosão nessa planta de Flixborough, de caprolactama, né? Em 76, né, teve uma indústria química Ichimesa da Itália, né? Ela trabalhava com dioxina, e ela acabou contaminando aí a cidade inteira, né, de Seveso, né, que hoje até existe aí uma diretiva, né, uma norma que se chama diretiva de Seveso, que preserva, que estuda a segurança de processo, a preservação industrial, né. Nós tivemos aqui explosão na Espanha, né, e um grande acidente, né, que acho que todo químico já ouviu falar, né, que é de Bhopal, né, foi a maior catástrofe da indústria química, né, que ocorreu na Índia em 84, né. Depois, na sequência, nós tivemos aqui na Cidade do México explosão com gás, né, pois não diretamente uma indústria química, mas indiretamente, né, Chernobyl, né. Tivemos o desaparecimento aqui do Piper Alpha, é uma plataforma de petróleo, né. E no Brasil também nós tivemos um evento muito violento, até hoje não se sabe quantas pessoas acabaram morrendo no local, né, que era uma área de alagados, que era uma população muito pobre, e acabou ocorrendo um vazamento lá de combustível e pegou fogo durante a madrugada e acabou dizimando lá todo o bairro, né. Então, nós tivemos todos esses eventos ocorrendo, né? E isso fez com que ocorresse aí uma forte reação regulamentadora, né? Que a indústria química foi muito criticada, né? Que os químicos foram muito criticados, né? E que a indústria química não era uma indústria confiável, né? Então os investidores estavam correndo da indústria química. Então, baseado em todas essas informações, né, teve uma entidade, né, no Canadá, né, que começou a trabalhar esse assunto, né? O que fazer para a gente mudar essa imagem, né? Como é que a gente faz para não só mudar a imagem, mas mudar a indústria química, né? Então, a história que eu vou contar aí do Atuação Responsável, ela surgiu por causa desses acidentes, né? Que mostra algumas fotos aí dos eventos, né? Essa aqui é da Itália, né? Toda essa região aqui da Lombardia foi contaminada, né? Então, tivemos aí dezenas de mortos, né? Centenas, milhares de pessoas, né, afetadas, 30 mil pessoas afetadas, né? Quase 1000 pessoas gravemente afetadas, né? Então, toda uma região, né? Essa aqui é Bhopal, né? Uma planta de fabricação de produtos inseticidas, né? Isso aqui é uma explosão de tanque de gás no México, né? 650 mortes, 6.400 feridos, 85 milhões de perdas materiais, né? Então, com tudo isso, uma associação, né, a ABQIM canadense, né, seria a Associação das Indústrias Químicas Canadense, começou a estudar esse assunto, né, como é que a gente faz para reverter essa posição da indústria química, né. Então, qual que era o objetivo, né, que se tornasse que a indústria química seja consciente do fato que uma postura fechada, isolada, né,
seja substituída por um diálogo aberto e franco, né? Então, hoje as indústrias químicas trabalham com portas abertas, né? Você tem visitas nas indústrias, né? Antigamente você se formava em química ou engenharia química e só ia entrar na indústria depois que você arrumasse um emprego lá, né? Hoje tem visitas monitoradas aí em indústrias químicas para os alunos, né? Diálogo com ações concretas, né? Demonstração de operações seguras que não agride o meio ambiente, compromisso voluntário para melhoria contínua, né? Então, esses foram os objetivos que a Associação Canadense de Química começou a trabalhar. Então, a partir daquele trabalho, surgiu aqui, né, em 85, uma iniciativa do CCPA, né, que é a Associação Canadense de Produtos de Produtores Químicos, né, e criou esse programa, né. E a Abiquim, né, ela foi criada aqui em 85, né, e em 92 a Abiquim adotou esse programa, né. E hoje ela é um programa que tem mais de 52 países no mundo que adotam esse programa do Atuação Responsável, né. Então, ela é espalhada aí em diversos continentes, né, em diversos países, e agora que eu disse que no final do mês passado nós estivemos na China, e exatamente, a China está começando a implantar esse programa do Atuação Responsável, né? Um dos problemas, grandes problemas, né, eu estava conversando com a doutora Graciela antes do almoço, né, na parte da manhã. A gente estava conversando que o próprio governo chinês está reconhecendo das condições de vida da população com relação à poluição, né? Assim, eu estive lá em Beijing e você olha, a gente não consegue ver o horizonte, assim, ele é muito, muito poluído, né? E a gente sente o problema da poluição, né? A China tem problema de água, né? A gente lá bebia água mineral que eles trazem do Tibete, né? Então a água do subsolo chinês já está contaminada, né? Então eles têm um trabalho muito grande para fazer. E isso, né, nós estávamos conversando aí, não é só melhorar as condições, na verdade tem que melhorar as condições, porque isso é um problema de saúde pública, né? E aí a população chinesa é muito grande, né? Imagina toda essa população com problemas de saúde. Então o governo está entendendo, né? E aí esse trabalho de implantação desse programa do Atuação Responsável, né? Então, o que é um programa Atuação Responsável, né? É uma iniciativa voluntária da indústria química que foi criada no Canadá, né, para responder às preocupações públicas sobre fabricação, distribuição e utilização de produtos químicos, né? O nosso programa, ele tem os princípios, né, básicos ligados a OSAS. OSAS é uma norma de um sistema de gestão de segurança, né? Existe a 14.001, que é uma norma de gestão ambiental, né? Existe esse Global Charter do ICCA, que são os mandamentos da indústria química mundial, né? E nós pegamos esse Global Charter, as normas da OSAS, a 14.001, e os códigos do programa inicialmente implantado no Canadá, e criamos o programa Atuação Responsável aqui no Brasil, que hoje tem 10 elementos de gestão e 28 requisitos. Então, toda a indústria química que quer se associar à Abiquim, ele tem que implantar esse programa. Então, esse programa, ele tem um manual, né, de requisitos. E esse manual de requisitos, ele orienta, né? Assim como, não sei se todos aqui têm familiaridade com a 14.000, vocês conhecem a norma 9.000? 9.001, conhecem ou não? Sistema de gestão da qualidade, né? 14.000, alguém já ouviu falar, todo mundo já ouviu falar, né? Sistema de gestão ambiental, né? Então, se hoje a maioria das indústrias tem certificação ISO 14.001, né? Aquilo é porque ela atende os requisitos, né? Então tem lá uma cartilha com vários requisitos e ela atende. Então a Abiquim criou
um manual do atuação responsável, que tem os 28 requisitos que ela tem que ser atendida. Eu vou passar um filme, 5 minutos aqui, mais explicativo do que eu mostrar aqui para vocês sobre o programa. O Programa Atuação Responsável, marca registrada da ABQIM, Associação Brasileira da Indústria Química, é uma iniciativa da indústria química brasileira e mundial, destinada a demonstrar seu comprometimento voluntário na melhoria contínua de seu desempenho em saúde, segurança e meio ambiente. O programa Atuação Responsável é parte essencial na missão da ABQIM de contribuir para a promoção da competitividade e do desenvolvimento sustentável da indústria química instalada no país. Com a implementação do programa Atuação Responsável, a empresa amplia o conhecimento, aperfeiçoa as ações relacionadas à saúde, à segurança e ao meio ambiente, dissemina os princípios do programa na cadeia de valor e atende às expectativas das partes interessadas. Atuação responsável. Compromisso com a sustentabilidade. O Responsible Care teve origem no Canadá, pela Canadian Chemical Producers Association em 1985, e foi adotado no Brasil pela ABQIM com o nome de Programa Atuação Responsável em abril de 1992. Um ano depois de sua introdução, análises feitas sobre o conceito e conteúdo do programa existente na ocasião concluíram que a ABQIM deveria desenvolver sua própria iniciativa, tomando por base o modelo americano preferido por sua estrutura de códigos de práticas gerenciais. Até 2008, o programa foi aplicado como originalmente concebido pela ABQIM. No entanto, a partir daquele ano, alterações foram efetuadas, trazendo à luz novas reflexões sobre a sua condução e adequando à realidade das associadas, assumindo o compromisso com a sustentabilidade em suas ações. Mais precisamente, em dezembro de 2011, a ABQIM disponibilizou o sistema de gestão do programa Atuação Responsável, que agora está em vigor. As novas orientações do programa estão pautadas na reafirmação e no fortalecimento da ética e da responsabilidade das empresas associadas no momento de sua implementação. A reestruturação teve como foco a melhoria contínua nas questões relacionadas com a saúde, a segurança e o meio ambiente. O Sistema de Gestão do Atuação Responsável estabelece os requisitos que, ao serem incorporados ao sistema de gestão vigente na empresa, respeitando sua cultura e estrutura, permitirão atendimento ao programa de forma eficaz e comprovável. Os indicadores de desempenho do Atuação Responsável demonstram os resultados alcançados e melhorias significativas nas questões relacionadas à saúde, segurança e meio ambiente, que completou 20 anos de implementação em 2012. O compromisso e a determinação das associadas em implementar e manter o programa Atuação Responsável definirá nos próximos 20 anos o sucesso e a efetividade da melhoria contínua. Este é o caminho para a indústria verde, que prevê um mundo onde o segmento industrial químico contribuirá para minimizar todas as formas de desperdício. A exemplo do que já vem sendo feito atualmente, utilizará também matérias-primas e combustíveis renováveis e tomará todas as precauções possíveis para evitar danos aos trabalhadores, às comunidades, ao clima e ao meio ambiente. As indústrias verdes serão criativas e inovativas, buscando diferentes formas para aperfeiçoar o seu desempenho econômico, social e ambiental. Nós apostamos nisso.
Acho que no filme ficou bem claro aí o que é o programa Atuação Responsável, né? Então, para implantar todos esses requisitos, né, que é como a Abiquim trabalha, nós trabalhamos com comissões setoriais e comissões temáticas, né? A Abiquim, ela tem os profissionais da própria Abiquim, né, que são funcionários da Abiquim, como o meu caso, né, e nós trabalhamos com representantes das empresas, né? Então, nós temos 9 comissões setoriais, né, o próprio nome diz. Eles discutem assuntos relativos a cola, adesivo, selantes, corantes, poliestireno, insumos para borracha, poliuretanas, né, produtos de saneamento, silicones. Então, são comissões que têm um coordenador da Abiquim, né, e 20 profissionais das indústrias associadas, né, assim como as comissões temáticas, né. Essas comissões que estão em vermelho são as comissões que estão ligadas à área que eu atuo, que é a área do Programa Atuação Responsável, né. Então, quais são esses temas aqui, né? Gestão do programa, né, assuntos ligados a meio ambiente, atendimento à emergência, logística, consultiva do SASMAC. SASMAC, depois, nos próximos slides eu vou explicar o que é. Diálogo com a comunidade, gerenciamento de produto, parceiros da atuação responsável, proteção empresarial, segurança de processo, segurança, higiene, saúde do trabalhador e tecnologia, né? São os assuntos ligados diretamente ao programa Atuação Responsável, né? Então, nós discutimos mensalmente, né? Existe um grupo de trabalho que se reúne mensalmente, coordenado pela Abiquim, com um representante de todas as indústrias, de 20 indústrias químicas associadas, né? O SASMAC é um programa da Abiquim, que é um sistema de avaliação de segurança, saúde, meio ambiente e qualidade, né? Ele funciona desde 2001 e ele tem por objetivo avaliar transportadoras com o objetivo de aumentar padrões de segurança do transporte, né? Então, se vocês observarem aí os caminhões, né, as carretas que transportam produto químico, normalmente tem esse selo aqui na porta do caminhão, né? Isso mostra que essa empresa, ela é certificada para transporte de produtos químicos, né? Então é um questionário, é uma auditoria que é realizada para certificar se a transportadora tem condições de transportar, se ela tem manutenção periódica dos veículos, qual é a idade do veículo, qual é a capacitação do motorista. Se ocorrer a emergência, como é que eles atendem essa emergência, né? Quanto tempo demora para atender essa emergência, o que eles fazem com o produto da emergência, né? Então, são os requisitos aí do sistema de avaliação de saúde, segurança e meio ambiente para transportadoras, né? Nós temos um outro programa, esse é um programa de utilidade pública, né? Esse 0800 é um 0800 utilizável aí por todos. Mas é bastante utilizado pelo poder público, né? A Abiquim fornece treinamentos para a Polícia Rodoviária Federal, Estadual, para os órgãos de meio ambiente, para o Ministério da Saúde, Ministério do Transporte, né? E nós temos um serviço 24 horas de atendimento à emergência, né? Então, tem sempre um corpo de bombeiro, uma pessoa, é um profissional do corpo de bombeiro que trabalha dentro da Abiquim, né, para atendimento à emergência. Nós publicamos esse manual, é um manual baseado nos dados da ONU, né, e que ele é traduzido aqui para o português e é publicado pela Abiquim. A Abiquim fornece isso gratuitamente para os órgãos públicos, né, e para os órgãos de atendimento, Defesa Civil, Corpo de Bombeiro, Polícia Rodoviária, Polícia Federal, Polícia Militar, né. E além de fornecer o manual, a gente dá o treinamento de atendimento com produtos químicos. Agora, por causa do advento da Copa do Mundo e das Olimpíadas, né, o Ministério da Saúde tem solicitado para nós, onde tem os estádios de futebol, né, Pernambuco, Brasília, Rio, São Paulo, Minas, né, nós temos dado treinamento para o pessoal do Ministério da Saúde para eventual uso de produtos químicos com atentado terrorista por causa da grande concentração de pessoas, né? A gente tem participado desses treinamentos aí, né? Esse 0800 é um serviço que, quando tem um acidente
Normalmente acidente de transporte, mas a gente atende também acidentes. Normalmente ocorre um incêndio numa indústria química clandestina ou numa indústria pequena que não é conhecida, né, e o pessoal não sabe o que fazer, eles ligam para o 0800. Esse 0800 tem uma central de informações. Essa central de informações tem um banco de dados. Nesse banco de dados a gente pega a ficha de informação do produto e passa quais são as orientações, né? Quantos metros a pessoa não pode aproximar de um caminhão que está com vazamento, né? Se tem que isolar a população, se tem que afastar a população do local, né? Então são atendimentos que a gente faz e simultaneamente a gente faz um contato com quem produziu o produto, com a transportadora e com órgãos de meio ambiente, polícia rodoviária, quem não estiver no local, né? Normalmente aqui quem liga é a polícia rodoviária, né? Então ocorreu um acidente com um caminhão transportando ácido sulfúrico na BR-116 na entrada aqui em Belford Roxo, né? Então a gente recebe essa informação, o nosso pessoal atende e diz, olha, tem que isolar a área, tem que evitar, não pode jogar água ou pode jogar água, não pode, tem que, qual é a medida de combate, né? E automaticamente pergunta se tem alguém do Corpo de Bombeiros, da Defesa Civil. Se a pessoa que ligar falar que não tem, nós temos lá um banco de dados com essas informações e a gente entra em contato com a Defesa Civil e a Polícia Rodoviária daqui do Rio de Janeiro, da região que está mais próximo, e pede a locomoção do pessoal. Então é um serviço de utilidade pública aí da indústria química, né? Nós temos um programa que chama Olho Vivo na Estrada, né? Esse é um programa de segurança em transporte baseado em comportamento do motorista, né? Nós treinamos os motoristas, é uma parceria aí, feita com várias entidades, né? O SESC, Senat, Associação dos Transportadores de Produtos Perigosos, né? E é um trabalho de conscientização do motorista de transporte de produtos químicos. A Abiquim também tem um programa que é um programa mundial, né, que nós adotamos e ela foi definida aí como uma estratégia global de produtos, né? Ela foi definida em Dubai em 2006 por aquela associação que eu disse, que é o ICCA, né, que é a grande gestora dos assuntos ligados à indústria química, né? E ela faz parte aqui do compromisso do Programa das Nações Unidas para a Abordagem Estratégica de Gestão Internacional de Produtos Químicos, que tem essa abreviatura aqui de SAICIN, né? GPS é uma ferramenta de gerenciamento de produto que utiliza análise de risco do produto químico ao longo do seu ciclo de vida. Então, como é que a indústria química tem trabalhado para que quando se lança um produto químico novo, né, vocês vão trabalhar muito com isso, vocês são químicos, né, vão desenvolver uma molécula nova, né? Então essa molécula nova, hoje existe esse gerenciamento de produto que a gente fala. O que ela serve, quais são as consequências dela, qual é o uso dela e como é que eu descarto esse produto. Então é o ciclo de vida de um produto novo desenvolvido, né? Então esse é gerar um resumo de segurança para manuseio de produtos químicos, né? Então ele está ligado aí diretamente ao programa que nós chamamos de Programa Atuação Responsável, né? Então isso aqui é o ciclo de gestão de produtos, né? Então vocês estão trabalhando aqui, né? Os químicos trabalham aqui na concepção do produto, né? Aí eu tenho o projeto desse produto, o desenvolvimento desse produto, tem a produção. Você produziu, como é que você vai transportar esse produto? Com segurança, com garantia, garantia de que você não vai, se ocorrer um acidente, não vai contaminar a população da cidade. Imagina você transportar um produto que é radioativo, ocorre um acidente, tem um vazamento no centro aqui da Avenida Brasil, né? Como é que trabalhamos com isso, né? Então, nesse sentido, né? O que é feito para vender, como é que se usa e a reciclagem e descarte do produto. Então esse é o ciclo de vida de um produto químico, né? Então certamente vocês vão estar muito bem cientes desse trabalho aqui, né? E a indústria química verde, né? Processos e produtos sustentáveis, né? Então não é só utilizar produtos de base de origem vegetal, de base de origem sustentável. O que se trabalha aqui, a indústria química verde, significa
menos, né, utilizar menor quantidade de energia, né, utilizar melhor a sua produção para você ter uma geração menor de resíduos. Né. Então isso é o que nós trabalhamos de indústria química verde, né, não é só produto de origem vegetal. Né. Acho que, assim, no geral era isso que eu queria falar para vocês. Sei que foi um pupurri de informação, assim, mas tentei aí trazer algumas informações úteis aí para vocês. Tá bom? Obrigado.